Programa Imagine. Oferecimento Freeway Amortecedores e Auto Center. Cuide do seu carro com quem entende. Rede Valorize, a rede que mais cresce no Brasil. E celebre eventos e decorações. Criatividade com inovação. Olá, está começando o programa Imagine, aqui na tela da sua televisão. Um resumo de tudo o que acontece em Lagoinha Uberlândia, também uma palavra de Deus com o nosso pastor Walter Procopio para a sua vida e muitas outras atrações no programa que está só começando. Bora conferir um resumo? Vivemos o sobrenatural no Confra Kids de 2024. Ficamos extasiados tamanho derramar de Deus sobre nossas crianças, adolescentes e adultos que participaram da conferência. Os céus se abriram no último 25 de novembro e fomos cheios da presença de Deus. Com a casa cheia, recebemos a tia Jo, uma referência no trabalho infantil, que nos deslumbrou com uma ministração maravilhosa. A criação foi mostrada de uma forma única em Lagoinha Uberlândia. Com muitas participações lúdicas, nossos pequenos ficaram totalmente conectados e ainda presenciaram um lindo show de luzes na criação das estrelas do céu. Depois de toda a ministração, as crianças estavam prontas para o derramar do Espírito. E ele veio com muita paz, alegria, choro e batismo. Isso mesmo, nossas crianças foram batizadas no Espírito Santo. Como foi lindo ver o agir de Deus em nosso meio. E esse derramar que também se estendeu para todos os que estavam presentes. Acompanhe a nossa agenda nas redes sociais e em nosso aplicativo. E não perca nenhum evento que acontece aqui. Nós somos uma igreja para servir uma cidade. E continuando aqui o programa Imagine, gostaria de dar um testemunho daquilo que eu tenho visto nessa casa. Pessoas sendo transformadas, impactadas, recebendo milagres, recebendo unção, cura através da palavra de Deus, que transforma, que resgata, que traz vida. E palavras ministradas pelo nosso pastor Walter Procopio, que agora tem uma palavra especial para a sua vida. Se liga aí! Maravilhosa graça de Jesus esteja com a sua vida, a sua casa. Eu tenho uma palavra de Deus para o seu coração. Eu quero nesse dia, por meio desse programa, profetizar vida. E eu quero ler um texto de uma história que fala muito ao meu coração. Evangelho de Lucas, capítulo 6. Eu quero ler o verso 6 primeiro, que diz assim: "No outro sábado, ele entrou na sinagoga e começou a ensinar. Estava ali um homem cuja mão direita era atrofiada." Verso 10 de Lucas capítulo 6. "Então olhou para todos que estavam à sua volta e disse ao homem: estenda a mão. Ele a estendeu e ela foi restaurada." Eu quero pegar a história desse homem, o homem da mão ressequida, que estava no sábado na sinagoga, naquela sinagoga que Jesus foi ensinar. Muito interessante que o ministério de Jesus, muitos acham que o ministério de Jesus, a grande marca foi os milagres. Não, a grande marca do ministério de Jesus foi o ensino. E com o ensino veio os milagres, e muitos milagres. E nesse dia, no sábado, a Bíblia fala que ele vai curar um homem com a mão ressequida. Essa mesma história está no Evangelho de Mateus e Evangelho de Marcos. Mas apenas aqui no Evangelho de Lucas, Lucas traz uma informação que Mateus e Marcos não nos dá. Ele vai dizer que a mão ressequida era a mão direita. Este homem, provavelmente, ele não podia trabalhar. Era uma enfermidade que, aos olhos dos médicos, era impossível ser curada. Uma enfermidade que impactava no dia a dia. Esse homem
não conseguia trazer o sustento para a sua família. Mas aqui eu quero ver algumas coisas que eu quero deixar no seu coração. Primeira delas, em primeiro lugar, era uma deficiência severa. Olha comigo o verso 6 de novo. No outro sábado, ele entrou na sinagoga e começou a ensinar. Jesus entra naquela sinagoga, naquela igreja, e ele começa a ensinar. Estava ali um homem cuja mão direita era atrofiada. O defeito físico na vida desse homem era notório. Todo mundo podia ver. E a sua mão destra, a sua mão direita, estava agora inativa. Estava ressequida. E ele não podia trabalhar. A causa do seu problema, meus irmãos, aos olhos da medicina, era insolúvel. Então ele tinha um problema grave. Segundo, aqui no verso 8 e 10 do Evangelho de Lucas, capítulo 6, nós vamos ver que naquele lugar, uma cura extraordinária aconteceu. Olha o verso 8. Mas Jesus sabia o que eles estavam pensando e disse ao homem da mão atrofiada: levante-se e venha para o meio. Ele se levantou e foi. Verso 10. Então olhou para todos que estavam à sua volta e disse ao homem: estenda a mão. Ele a estendeu e foi restaurado. Ou seja, a cura aconteceu, e aconteceu porque Jesus estava ali naquele sábado. Quando Jesus entra na nossa vida, há uma diferença tão grande. Para muitos, ou talvez você já ouviu isso, para muitos, receber Jesus como Senhor e Salvador é uma mudança de religião. Não. Ter Jesus na sua vida é a certeza do extraordinário, é a certeza da salvação, dos pecados perdoados e de milagres como esse. Aqui eu vejo algumas coisas. Eu vejo três ordens de Jesus que eu acredito que elas são muito, muito importantes. Se eu quero viver um milagre, se eu quero experimentar o impossível como este homem experimentou. Esse homem que tinha sua mão direita ressequida, este homem que não poderia trabalhar, uma enfermidade severa, uma enfermidade impossível de ser curada aos médicos. E agora, para curá-lo, Jesus dá três ordens. A primeira ordem está aqui no verso 8. Jesus vai dizer para ele: levanta-te. Naquela sinagoga todos estavam provavelmente sentados, porque era a cultura daquela época. Mas Jesus pede ele para se levantar. Talvez aquele homem, por causa daquele problema físico, ele queria ficar ali sem chamar atenção, sem que ninguém percebesse. Talvez ele estava escondendo esse defeito físico no seu braço, ali nas suas vestes. Mas a primeira ordem de Jesus é essa para ele: levante-se. Antes de Jesus curar aquele homem, ele precisava admitir publicamente a sua deficiência. Como é difícil ajudar pessoas que elas não conseguem reconhecer o problema que elas estão vivendo. Como é difícil ajudar pessoas que ela não se levanta, ela quer sempre esconder. Você pergunta para ela como que está, não está tudo bem, na verdade não está. Talvez o medo de ser reprovado, o medo de ser rejeitado, talvez o medo de ser julgado nos leve a estar como aquele homem, em um ambiente onde eu posso ser curado, em um ambiente onde a minha vida pode ser transformada, mas eu escolho me esconder. Oi, eu quero dizer algo para você. Aqui, você conectou a esse programa, deixa eu dizer algo para você. É tempo de se levantar. Pastor, mas se eu me levantar, as pessoas vão perceber a minha deficiência, os meus erros. Ah, eles vão apontar o dedo para mim, vão me julgar, mas se levante, porque Jesus, assim como ele fez com este homem, vai fazer com você. Jesus não apontou um dedo para a sua deficiência. Jesus não falou que a causa daquele problema era ele, a escolha dele. Não, Jesus o pediu para levantar, para poder curá-lo. Então saia deste lugar onde talvez você está se escondendo. Se coloque de pé, tome um posicionamento para que Jesus possa entrar na sua vida e operar uma grande mudança. Ah, acabou o tempo de se esconder, é tempo de se levantar. Mas todos vão me ver, sim, todos vão ver talvez o seu problema, o momento que você está vivendo. Mas eles também verão o milagre que Jesus vai fazer na sua vida. Jesus disse: levante-se. E bom, provavelmente aquele homem permanecia, sabe, escondido. Porque dentro da cultura judaica daquele tempo, uma deficiência era sinal, sim, de maldição, era sinal de um pecado.
12, você vai lembrar que certa vez Jesus andando com os discípulos, eles encontram um cego de nascença e os discípulos vão perguntar para Jesus, quem pecou, ele ou os pais? Porque a teologia deles diziam isso, se tem uma deficiência é pecado. E aquele homem estava ali escondido. Mas aquele dia, Jesus pediu ele para levantar. Jesus não quer expor apenas o seu problema. Jesus não quer colocar você em uma situação onde você vai ser ridicularizado. Não, jamais. Jesus quer intervir na sua vida. Mas para isso, eu preciso me levantar. Eu preciso assumir que eu preciso de ajuda. Olha a segunda ordem que Jesus deu. Ele diz assim, vem para o meio. A Bíblia não fala onde ele estava, mas se Jesus diz assim, vem para o meio, provavelmente ele estava lá naquele canto, onde ele não seria notado, onde ele não seria visto. Mas agora Jesus diz, vem para o meio. É mais um passo que deve ser dado em direção à cura. O homem deveria se mostrar a todos, mostrar a sua real situação, mostrar que a sua mão era ressequida. Ah, Jesus queria expor essa pessoa, pastor, ao ridículo. Não, jamais. Jesus não fez isso com ele, não faz isso com você, não faz isso comigo. Deus não faz isso. Quando Deus permite que eu e você nos levante e quando Ele nos chama para ir para o meio. Ah, são tantas coisas que eu poderia te ensinar, mas este posicionamento para o milagre, ele é importantíssimo. Talvez você não experimentou algo sobrenatural da sua vida, porque você está com medo de se posicionar. Mas nesse dia, quando você se conecta aqui ao programa Imagine, a esse quadro Profetizando Vida, eu quero declarar, é tempo de posicionamento. E a terceira ordem que Jesus deu foi, estende a sua mão. Agora, a fé precisava ser exercida. Aquilo que ele nunca conseguiu fazer, pela palavra de Jesus, pela ordem de Jesus, agora ele conseguiria. Ele estenderia a mão, a sua mão foi curada. A obediência à ordem de Jesus trouxe cura. Você quer viver um milagre? O caminho, ele não é difícil. É apenas um caminho de obediência. Obediência à palavra, obediência à Bíblia. Jesus disse, levanta-te, vá ao meio. E agora Jesus diz assim, estende a sua mão. O que Jesus pediu para ele era impossível até aquele dia. Com certeza, em vários momentos, vários e vários e vários momentos, ele tentou estender a mão, mas a deficiência não deixava. Agora, com a palavra de Jesus, e a palavra de Jesus gera cura, gera transformação, a cura chegou sobre a vida dele. Se agarre na palavra, obedeça a palavra, por meio da palavra, você vai viver algo extraordinário na sua vida. Eu profetizo vida, eu profetizo esse extraordinário, esse milagre na sua vida. Que Deus te abençoe. Eu quero te fazer um convite. Se você é daqui de Uberlândia ou das cidades vizinhas, venha estar conosco nos nossos cultos, no domingo, às 9, às 18, às 20h30. Eu quero orar pela sua vida e eu quero te dar um abraço. Deus te abençoe. E depois dessa palavra abençoada, está na hora de sentarmos à mesa com a nossa pastora Eliane Procópio, aqui no quadro Royal Sisters. Olá, eu sou a pastora Eliane Procópio, pastora do Ministério de Mulheres da Igreja Batista da Lagoinha, do Ministério de Mulheres Royal Sisters. Que alegria ter você comigo aqui nesse dia e eu creio que o Senhor vai falar tanto no seu coração. Olha, você sabia que os nossos filhos, eles são a herança do Senhor? O Senhor nos entregou para que nós pudéssemos, então, trabalhar neles, ensiná-los para enviar. Diz a palavra de Deus no livro de Provérbios 22:6, ensina a criança o caminho que deve andar. E ainda quando ela for velho, ela não vai se desviar dele. É muito importante nós ensinar os nossos filhos e hoje nós vamos conversar muito a respeito disso, a respeito do Espírito Santo, do poder do Espírito Santo sobre as nossas crianças. E para falar desse assunto tão importante, está aqui comigo a Tia Jo. Tia Jo, seja muito bem-vindo no quadro da mesa. Que alegria ter você aqui. Alegria minha, pastora. Que honra poder estar aqui nesse ministério que dá uma, que traz a relevância, amém, da educação infantil cristã,
e a Lagoinha Kids cada vez mais nos inspira a ir além. Estamos muito gratas ao Senhor por você estar aqui e você tem uma experiência tão linda, tão rica com as crianças e tem uma turma lá esperando, né, uma palavra, um ensinamento. E eu queria muito falar hoje sobre o Espírito Santo. E a palavra do Senhor, ela diz aqui no livro de Atos, que nos últimos dias, diz Deus, que do meu Espírito ele ia derramar sobre toda a carne. E isso é muito importante, né, Tia Jo? Porque toda. As pessoas acham que é só os adultos. Não, é toda. Toda é toda, né? Então, se é toda, gente, as crianças também. E é sobre isso que eu gostaria que você falasse. Inclusive, o texto bíblico, né, salvífico, que é o porque Deus amou o mundo de tal maneira e deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê. Eu busco dizer sempre, criança é todo de Deus. Amém. É todo de Deus. E a Bíblia diz que nos últimos dias também os nossos filhos profetizariam. Amém. Os nossos filhos seriam cheios do Espírito Santo. E nós estamos vivendo nos últimos dias. Mas essa minha intimidade com o Espírito Santo, pastora, não é uma vida, não é uma prática de agora. Ela começa na minha infância. Eu tive o privilégio, com 6 anos de idade, lá no interior do Amazonas, onde eu nasci, sem luz elétrica, sem água encanada naquela época, num culto a Lampião, eu fui batizada com o Espírito Santo. Então eu falo de vivência. Eu não falo do Espírito Santo de ouvir falar. Eu falo de convivência, de caminhar com Ele, de dormir e acordar com Ele. E eu sei o que Ele pode fazer na vida de uma criança. Amém. Mas talvez os mais racionais nos pergunte, mas por que essa entrega e essa busca incessante para a vida das crianças? Será que as crianças têm equilíbrio emocional, psicológico, para passar por uma vivência dessa? Deixa eu te explicar de uma forma bem bíblica. Nós estamos nos últimos dias. E eu vou te dar uma resposta que Deus me deu. Eu vi Jesus batizar uma criança recentemente em Goiânia. Filho de um médico, nos braços do seu pai. E os médicos estudam as ciências. Quando aquele pai viu seu filho de 3 anos falar novas línguas, ele disse que a religiosidade dele foi quebrada. Uau! A racionalidade dele passou a ser espiritualizada. Que experiência incrível! E esse menino estava com febre numa enfermaria de um hospital. Antes do culto, deu um febrão neles, mas dentro da enfermaria ele dizia, me leva para a igreja que Jesus está me esperando lá. Uau! Me leva para a igreja que Jesus está me esperando lá. Isso aconteceu lá na igreja do Guilherme Batista, que muitos conhecem. E ele levou o menino mesmo com febre para a igreja. A febre desapareceu e Jesus batizou uma criança de 3 anos com o Espírito Santo. E eu perguntei naquele dia, Senhor, porque é também novo para mim. Eu posso testemunhar, minha pastora, que nesses 35 anos que eu milito em defesa da vida espiritual das crianças, há algo novo acontecendo. E eu não tenho dúvida, as crianças estão trazendo o tão desejado avivamento. Uau, glória a Deus. Elas estão trazendo. Elas são as portadoras desse avivamento. O olhar delas está diferente. Você, como pastora, a forma delas adorarem está diferente. Elas adorarem a busca. Nós temos visto isso na nossa igreja. Está a busca diferente. Do Senhor está diferente. Levanta as mãos, ajoelha, chora. Vocês veem, a gente consegue sem ver. Sem manipulação humana. É natural. É o desejo. Eles a gente estão consegue atraídos. Perceber. Que elas realmente estão tendo um encontro. Exatamente. Com o Senhor. E nesse dia do menino de 3 anos, eu disse, Deus, não entendo mais nada, porque eu sou psicopedagoga, né? E o Senhor tá quebrando aqui os protocolos. E o céu falou comigo, claramente, eu tenho pressa. Uau! Essa é a última geração da igreja na Terra. Meu Deus. Seus filhos sofrerão por amor a Cristo. Eles vão sustentar a igreja nos últimos dias na terra. E eles só suportarão
se eles tiverem na infância uma experiência extraordinária com o Espírito Santo. Tia Jo, que coisa linda, que história maravilhosa. Nós poderíamos ficar aqui, na verdade, gente, o programa inteiro falando, contando tantas experiências que a Tia Jo tem carregado todos esses anos. Tia Jo, eu quero te agradecer pela tua participação. Com certeza todas as pessoas foram tocadas por essas palavras sobre elas. Que Deus abençoe amém, você, que você possa voltar tantas outras vezes aqui. Foi uma alegria recebê-la. Amém? Querida. Deus abençoe. E para nós encerrarmos, eu quero liberar sobre você a graça, o favor, a unção do Espírito Santo. Eu declaro no nome de Jesus que os seus filhos, as suas filhas serão apaixonados, terão fome, sede pela palavra. Eu profetizo isso no nome de Jesus, que você vai ser essa referência dentro da sua casa e os seus filhos verão o Senhor no nome de Jesus. Um beijo no seu coração. O programa Imagine continua e agora nós temos uma história narrada por quem viveu essa história. No quadro Imagine o Impossível, você ouve mais um testemunho tremendo daquilo que Deus tem feito na vida das pessoas que fazem parte dessa casa, que fazem parte de Lagoinha Uberlândia. Olá, meu nome é Luiz. Meu nome é Liz. Meu nome é Poliana. Meu nome é Josué. Meu nome é Sara. Então, a nossa história com a Lagoinha, a gente começou a... Eu sempre, quando a Lagoinha veio para Uberlândia, né? Eu sempre tive vontade, né, de vir conhecer e saber como é que era, até porque vários amigos meus tinham vindo para a Lagoinha. Só que não deu certo a gente vir bem quando ela chegou. Aí veio a pandemia. E passado um tempo, aí acabou a pandemia, aí a gente, eu sempre falei com a Poli, falei, amor, vamos lá visitar e tal, porque tem uns amigos meus lá, é aquela vontade de vir. Aí foi quando a gente foi no final de 2021, aonde a gente estava sem, como diz, desigrejado por causa da pandemia, né? Mas foi aonde a gente quis conhecer. Aí foi aonde a gente foi num culto e eu creio que Deus falou grandemente com todos da nossa família, né? Foi um tempo onde a gente viu o sobrenatural de Deus. Nós saímos de casa, eu e as crianças, nós vamos mudar de igreja? Eu falei, vamos estar sensíveis à voz do Espírito. E eu falei, vamos ver como o Senhor vai nos conduzir, vamos lá conhecer. E o Senhor falou com todos nós naquele dia, né? Desde... do Luiz até o Josué. Josué entrou no carro, teve uma situação no carro e ele falou, ele pegou e ministrou nas irmãs o que ele tinha aprendido e ouvido no Kids. A Sara, mamãe, eu senti a presença de Deus. E mamãe, eu senti a presença de Deus. Como que foi, filha, que você sentiu a presença de Deus? Foi quando estava no Lagoinha News. Na hora dos avisos, eu falei, amém, glória a Deus, na hora dos avisos. E a Liz falou, mamãe, teve uma hora que eu quase chorei. Eu falei, o que foi? Nossa, eu senti a presença do Senhor. E elas estavam, inclusive, em ambientes diferentes, né? Eu falei, amém, Senhor, glória a Deus, né? Que o Senhor confirmou que era pra gente continuar. E eu entendi naquele dia que o Senhor, o meu chamado que estava parado, né? Como se o Senhor estivesse me chamando para reativá-lo. Assim, aqui é o lugar que você vai servir essa cidade. E nós permanecemos, né, e congregando, e nós não esperávamos que nós viveríamos uma outra situação, porque nós temos uma situação muito específica, que nós fomos convocados por Deus, né, com relação à educação das crianças, no sentido de ter liberdade educacional, e nós fomos denunciados, né, e nós encontramos aqui em Lagoinha um ministério que nos deu todo o suporte que nós precisamos durante todo esse tempo. Suporte jurídico, suporte emocional, suporte espiritual, nos encorajou, nos potencializou nosso propósito, sabe? Então, foi assim, um presente de Deus. Eu vi que o Senhor preparou todas essas coisas, né? Inclusive, para a gente passar por essa fase difícil e nós tivemos êxito, né? Nós fomos... O Senhor cumpriu a promessa dEle, o Senhor... cumpriu o propósito dele, os planos dele não se frustraram, né? E a Lagoinha foi os irmãos que nós precisávamos para esse tempo.
foi um presente de verdade assim, para nós, estar aqui nesse tempo, uma família, um lugar para pertencer e uma igreja para servir uma cidade. E nós fazemos parte disso. Nós somos esses servos que vamos servir também a cidade de Uberlândia junto com os outros irmãos em Cristo. Lagoinha é um presente. Os irmãos aqui são um presente. Uma das crises no começo foi uma igreja tão grande, né? Como que eu vou conectar? Porque eu acredito muito que a gente é aperfeiçoado uns com os outros, né? Como que nós vamos ser aperfeiçoados? E o Senhor nos conectou de forma tão linda, né? E nós, mesmo numa igreja tão grande, a gente tem o privilégio de ser aperfeiçoado um no outro com os irmãos em Cristo, né? Então, é um presente para nós, é um privilégio para nós estar aqui, é um privilégio para nós ser chamados para servir junto com Lagoinha. Nós somos muito felizes por isso. E eu dou um convite para você. Vem ser Lagoinha com a gente! Depois de tantos momentos especiais, o nosso programa Imagina está ficando por aqui. Mas antes eu gostaria de dar um recado para você de Uberlândia e de toda a região que acompanha aqui o programa Imagine. Em Lagoinha, Uberlândia, todos os domingos nós temos cultos especiais com muita unção. Deus tem derramado muito nessa casa. Eu quero dar esse testemunho para você. Venha fazer parte, venha ser parte de Lagoinha, Uberlândia com a gente. Todos os domingos nós temos culto às 9 horas da manhã, também às 18 horas e ainda às 8:30 da noite. Tem sido muito especial e nós gostaríamos de convidar também você. Nós temos outros horários de culto que estão aqui na sua tela. O endereço também está aqui para você e nós te aguardamos em Lagoinha, Uberlândia. Você tem um final de semana abençoado. Programa Imagine. Oferecimento Freeway Amortecedores e Auto Center. Cuide do seu carro com quem entende. Rede Valorize, a rede que mais cresce no Brasil. E celebre eventos e decorações. Criatividade com inovação. Você que não tem plano de saúde ou que tem, mas quer economizar, assine agora o RV Mais Saúde e comece a usufruir. São mensalidades a partir de R$ 16,65. Assine agora RV Mais Saúde, o cartão que você conhece e confia. Celebre eventos e decorações. Conheça a melhor opção em decoração e eventos de Uberlândia. Uma empresa de locação de móveis para decoração. A maior estrutura disponível para você. A Celebre atende as principais empresas da região e está presente nos maiores eventos da cidade. Temos um showroom capaz de receber decoradores e montadores de festas de Uberlândia e região. Celebre Eventos e Decorações. Rua Montreal 1025 Tibere. WhatsApp 34999910072. Você conhece a Freeway, o Auto Center mais completo de Uberlândia? Quem é apaixonado por carro, cuida com a Freeway, Amortecedores e Auto Center. Freeway é tradição em Uberlândia. Os profissionais mais capacitados do mercado estão na Freeway. Faça manutenção no seu veículo com quem realmente entende. Se tá na hora de fazer a revisão do seu carro, tá na hora de correr para Freeway, Amortecedores e Auto Center. Floriano Peixoto, 3152. Sua empresa precisa de uma melhor opção de fretamento no transporte de colaboradores? Max Tour Fretamento e Turismo. Sua melhor opção no transporte de colaboradores em Uberlândia e região. Mude já para o fretamento. Max Tour é segurança e tranquilidade para o empresário e mais conforto e qualidade de vida para o colaborador. Entre em contato agora mesmo com a Max Tour Fretamento e Turismo. 34 3234 7070.